Olha, próxima à Igreja Santana, confusão de dois vizinhos. A mulher pegou o cuscuz, segundo ela, bateu no cuscuz porque ele queimou o banheiro dela e a confusão foi grande. Terminou com a polícia aqui no local e foram conduzidos os dois. Acompanhe só o que ela disse com o microfone, pegou a mão da mão do Rai Lima e falou tudo que tinha para falar. Acompanhe agora. Ele tem uma rixa comigo desde um ano atrás. Que eu fui para um caboclo morto e ele pegou, foi tomar gosto com a neta minha que eu tenho de 10 anos, tá bem ali, 10 anos. Aí lá no banho ele, ó, mostrando a língua para minha neta lá. E eu peguei, dei uma taca nele lá no caboclo morto. Aí vai fazer um ano. Então a senhora já deu uma pisa nele. Já deu uma taca nele. E hoje o que foi que ele fez? E hoje ele veio sem marca que não pode bater em mim, porque eu disse que eu vou dar parte dele na Maria da Penha. Aí eu tenho uma vendinha ali, ele toca fogo no meu banheiro. Tá com quatro vezes seguidas. Ontem à noite, acordamos todo mundo, 1h30 da manhã, ele tocou fogo. Saiu hoje, liguei pra polícia, a polícia veio. Aí, com o microfone. Pois é, a polícia veio, a irmã dele disse, não, ele pulou o mundo meu, pulou não, filho, ele tá escondido. Aí eu digo, hoje eu não vou dormir, que ele só vem na casa. Ele é seu vizinho. Só meu vizinho. Como é o nome dele? Ele é Valdeci, conhecido como Cuscuz. Cuscuz, Valdeci o nome dele. Aí, que ele não quer nem namorar com a senhora, não? Quer não, ele é muito vaga, não vale nada. A senhora nunca teve nada com ele? Nada, nada, ele é só vizinho, eu tenho ódio dele. Aí ele ficou com a seja comigo. Aí eu tenho uma vendinha ali. Aí ele pega e toca fogo no meu banheiro ali. Como é seu nome? Valmira da Silva Damasceno. Aí hoje a senhora deu parte dele? Aí eu dei ontem, quando ele queimou lá, acordamos todo mundo. Ele pegou, a gente viu tudinho. Ele ficou com medo de estar armado tudinho. Quem que pegou ele aí agora? Foi o povo? Eu. A senhora pegou ele? Eu que peguei, fiquei esperando. Saiu 6h30 da manhã, a irmã dele diz, irmã. Ele só vem na caladinha da noite pra quebrar meu banheiro lá. É Cuscuz o nome dele? O nome dele é Valdeci, conhecido como Cuscuz. Por que é... Ele já tem a denúncia, ele tem dois processos. Ele na delegacia. É casado, ele? Não, solteiro. A casa dele? Não vale nada, da mãe dele, não vale nada. Aí eu digo, hoje eu não vou dormir enquanto ele, vou dar uma taca nele hoje. Eu vou dar uma taca nele. Aí ele chegou, arrunhei, filho. Eu achei a taca, os vizinhos. Sozinha, peguei ele de taco, peguei lá, vim lá pra cá e dei nele, eu quero que leve ele. Porque o policial veio e disse, amanhã você denuncie ele na Maria da Penha, segunda-feira, porque sábado é feriado, não pode. Mas segunda-feira eu vou denunciar ele e ele vai se lascar comigo. A senhora pode me devolver o microfone agora? Posso. Pô, muito obrigado. Pois é, porque ele não vale nada, ele tem a isso comigo. E se eu denunciar ele... Se eu boto ele na Maria da Penha, vai ser pior. Eu quero que leve ele. Aí, pois tá leve certo ele. Aí, ó. Já falou, ela também vai pra delegacia. Ela, ó, o cuscuz vai ali. Olha o cuscuz aí, após se envolver em uma confusão. Olha a confusão, cuscuz. Aí, o cuscuz. É cuscuz, rapaz. O que foi que aconteceu? O que aconteceu lá, cuscuz? Você tocou fogo, disse que no banheiro dela. É verdade isso, cuscuz? O que aconteceu lá, cuscuz? Aí, o cuscuz será levado aí para a delegacia, o cuscuz. Aí ela também vai ser levada também. Ela vai como vítima. Aí chegou também aqui. Vamos conversar com o sargento Josidac. Sargento Josidac, o que é que realmente aconteceu dessa mulher e o cuscuz? Mas segundo as informações aqui, Rai Lima, é uma confusão aí que vem perdurando uns 3 dias. Ela alega que ele vem fazer baderna na casa dela e hoje ela resolveu fazer justiça com a mão, como ela mesma falou aí pra você. Agrediu ele, esse rapaz aí, e nós vamos apresentar na delegacia para que eles resolvam essa pendência lá. Ela vai como vítima ou ela vai como... Ela vai como conduzida aí, pela via de fato aí, os dois. Os dois vão... Ah. Ali ela ali, a dona Maria também vai como conduzida aí também, mas diz que o cuscuz entrou na residência dela, tocou fogo no banheiro dela, segundo ela, e hoje ela pegou o cuscuz, gente, e não teve pena do cuscuz. Aí, ó, e ela tá aí, ela pegou o cuscuz, rolou o cuscuz no chão, meu irmão, e cuscuz com terra não presta. Cuscuz com terra não presta. Agora ninguém sabe, quer cuscuz de milho ou cuscuz de arroz. E ela falou com a nossa equipe de reportagem, a violência entre vizinhos, isso não pode acontecer. Vizinho tem que viver na paz, no amor, mas não deu certo aí os dois. Segundo ela, alega que ele teria tocado fogo no banheiro da casa dela. O que que o cuscuz fazia no banheiro da casa dessa mulher? Ninguém sabe. Ela disse que já deu uma pisa nele lá
lá no Caboclo Morto, uma vez que ele estava escolhendo para uma filha dela, a neta de 10 anos, e tudo aí. E ela também vai como conduzida para a delegacia e a nossa equipe de reportagem vai para lá agora. Acompanhe. Olha, esse é o momento que a dona Valmira e o Cuscuz estão sendo apresentados aqui na delegacia de polícia da cidade de Bacabal. Ela veio também como conduzida. Segundo as informações repassadas à polícia, ela teria agredido ele porque não aguentava mais. Já tinha tocado fogo lá no banheiro, ela não aguentava mais e ela deu. Pegou uma bandeira que tinha na residência dele e deu uma lapada com a bandeira nele. Foi para essas pessoas entrar com o cabo da bandeira, ele caiu, ela chutou ele e deu uma lapada nele. Ele está lesionado, mas também teria empurrado ela. E os dois foram apresentados, o Cuscuz e a dona Valmira. Ainda aqui, antes dela entrar na delegacia, o Cuscuz, antes dela entrar, nós conversamos com o Cuscuz. Em seguida, também, ela entrou na conversa que nós estávamos entrevistando o Cuscuz, ainda dentro da delegacia também. Vamos ouvir agora o que é que o Cuscuz falou para se defender. E o Cuscuz será levado para a cela junto com a dona Valmira e esse Cuscuz será fatiado já na manhã de domingo pelo delegado Serra para saber o que vai acontecer com o Cuscuz. Enquanto isso, o delegado vai fatiar essas fatias. Acompanhe agora o que falou o Cuscuz para se defender. O que foi que aconteceu? Rapaz, eu sou um cara trabalhador, cara. Você me conhece. Cuscuz, eu não quis sair. Cuscuz, ela disse que você teria queimado o banheiro dela. É verdade isso? Banheiro dela não, banheiro do Merecão. A do Merecão. Tu tocou fogo no banheiro, tu? Mas tu tocou fogo no banheiro? Sim ou não? Toquei. E ela tá com quatro pés, no Merecão. Me zanguei. Por quê? Com raiva dela, que eu ficava que eu tinha sediado a neta dela. Ela chegou a relatar que você teria feito isso lá no Caboclo Morto, é verdade? Não? Você teria tá olhando coisas diferentes para a neta dela de 10 anos, é verdade? Isso não é verdade, não. Todo mundo está de prova. Eu fui para um banho aí, fui até para um banho. Está de prova aí, todo mundo aí era para assinar. Ninguém assinou. Ela disse que te bateu no caboclo, lá no caboclo. Ela me bateu, meu. Ela me bateu. Ela virou com a faca, ela bateu. Me bateu, queria me furar. E hoje ela te pegou sozinha hoje. Te bateu também de novo. Bateu. Rapaz, ela bate bem, né? Quebrou sua cabeça, né? Quebrou sua cabeça. Eu não trisquei nem a mão dela, não. E o que foi que tu fez com ela? O que foi? Eu não fiz nada com essa mulher. É 1h12 da manhã, a mãe dele, a mulher. Você também, você bebeu, não bebeu? Tu tava bebendo com ela? Não. Ele não bebe com ela. Eu não bebo com ela. Ele é proibido. Tá proibido beber lá. Ela também tava bebendo ela. Eu tava bebendo no outro bar. Aí ela veio com essa lença pro filho. Foi. Rapaz, tu tocou fogo mesmo lá no banheiro do Merecão. Tocou. Tu sabia que deu um crime? Diz que nunca tocou fogo lá na primeira vez, diz. Diz na minha cara aqui. Quatro vezes. Ontem ele quebrou, disse, 1h30 da manhã, todo vizinho viu. Todo, e tá todo mundo querendo matar, era ele. Não interessa, mas ele que manda ajeitar. E aí, Cuscuz? É ele. Ele pode dizer que faz, porque o banheiro não é mesmo, né? E por que que na época que ele, segundo a senhora, disse que ele teria ficar olhando pra sua neta, tentar abusar sua neta? Sabe por quê? E por que a senhora não procurou a justiça? Mas sabe por quê? Porque eu tava esperando a oportunidade. Isso foi quando? Isso foi até 1 ano atrás. Você tem essa rixa comigo 1 ano atrás. Tem testemunho, tem 1 ano atrás. Mas quase tudo. Não, essa... mas nunca, não aconteceu. Ele só botou a língua pra me atelar. E nós na todo tempo. E ele se afastou, disse não queimar a casa. E ele falou que tá sendo comigo. Até hoje vai fazer 1 ano. Aí, a confusão terminou na delegacia de polícia, onde o Cuscuz vai passar a noite aqui na sala de reflexão com o Mário e na manhã o delegado Serras vai cortar esse Cuscuz aí para ver como é que vai dar essa confusão. Repórter Ray Lima para TV.